Olá, tudo bem? Quer ganhar uma camisa personalizada do seu time de coração? Acesse o nosso Instagram, canal do Dimas, e vá até as nossas publicações. Em nossa última publicação, deixamos a foto oficial do sorteio e nela contém todas as regras para você estar concorrendo. Corram porque é só até o dia 30 de maio. Lembre-se, só estarão participando aqueles que seguirem também a loja La Liga Story, responsável por disponibilizar esse brinde maravilhoso. Muito obrigado e boa sorte. Isso aqui é para o ímpar, certo, né? Fecha que errado. Se MC for seu amigo, vai pra casa do caralho. Isso aqui é para o ímpar, certo, né? Fecha que errado. Se MC for seu amigo, vai pra casa do caralho. Vem, vem. Juro que eu vou levar a sério. Jura que vai levar a sério. Suave, essa é a verdade. Igual o beat do CDV, do VDG, perdendo a novidade. Quer falar do que, irmão? Você vai perder pra mim, você nunca vai ser um aliado. Com certeza você vai perder, mas agora na câmera pra sua mãe você vai mandar um recado. Pode até mandar, se acaba de espancar de mim, eu sei que você não vai passar. Eu quero ver se nesse beat, no primeiro round, você não vai ser uma fraude e vai me superar, Dudu. Eu não tô brincando com você, agora eu te falo que te espanco na rinha. Você vai perder, é de 2 a 0, não vai ter terceira, essa bolinha é minha. Aê, você vai perder para o CH, o cara que tá sempre preparado. Com conhecimento na mente pesado, conhecimento sempre armazenado. Por isso que eu te falo, irmão, por isso agora eu permeio. Faz o barulho de saideia do entulho, porque o cartucho de rima tá cheio. Dudu, responde! Vai sair da câmera. É. É, eu não vou fazer essa rima, mas eu vou lembrar. Você perdeu a batalha que você citou. Jogou na roda. Jogou na sua roda. Porque é covardia, não quer jogou na sua roda, CH. Não quer nem ser. Vou nem tirar grito com isso, aí. Vocês estão vendo a batalha pra câmera? Vou, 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 é pra matar ou vai morrer? Calma aí, vamos tentar de novo, rapaziada. Assim, ó. Ei, é pra matar ou vai morrer? Armazenadas. Ele tava até lembrando da surra passada. Eu olho pra minha mãe, dou até um tchauzinho. De novo o CH vai lá em casa chorar e ficar sozinho. Dudu, como é que eu perdi de novo? Me dá uma dica, mano, eu quero rimar pro povo. Mano, não é novidade, pois passa o tempo, muda a rima, mas a rima não muda, é a mesma continuidade. Sempre ganhando, tá repetindo. O povo gritando, o povo aplaudindo, o povo chorando e CH também. Outra batalha que treinou e não mandou bem. Sabe que agora o Dudu praticou uma coisa agora, mano, eu vou te ensinar. Rock ele era foda, mas Jutsu não sabia mandar. E todo o esforço que você lembrar tem dos dragões. Pois o Dudu é tipo porteiro, eu sou sobrinho de porteiro, então fecha os teus 8 portões. Ei! Batalha, já sabia que isso que você ia responder. Viu? Como é que eu sou um MC tão bom do tipo que você se inspira, eu consigo te prever. Você quer o mesmo tema? Do Travatalha? Vai, do Travatalha. Olha o Dudu na batalha e eles gritam, lá vem flow. Olha o Dudu em campo, o mesmo time grita, lá vem gol. Olha o CH na batalha, eles gritam, lá vem derrota. Chorando no Facebook, mano, virou chacota. Ei, ao mesmo tempo que você fala um monte de coisa sobre ser esforçado e aumentar seu limite. Toda batalha que a gente rima, você toma um pau pra mim e apanha 10 vezes mais pro beat. Tempo de treinar, por isso eu tô pouco me fudendo com seu fã-clube. As minhas rimas nunca mudaram, o meu nível aumentou e você tomando um pau no YouTube. É muito fácil, eu não vou cessar tantos nem barril de rap, moleque. Pois seu barril é pequeno, de Chaves muda no beat. O Dudu trouxe barris, mas é de dinamite. Olha gasolina na rima, faltou petróleo no óleo, mas você não é capaz. Pois enquanto você tenta botar gasolina pra dar a subida, o meu morro é foda, sobe no gás. Mas sabe que agora, mano, você reparou que o CH tentou dar o gás, mudou pra bateria, o gasolina. Mas é a bateria, viu? Pra morrer ou pra matar? Pra matar ou pra morrer? Pra matar ou pra morrer? Pra morrer ou
em brasa. Com certeza, eu sempre vou chorar na sua casa. Porque cê não passa de um qualquer. Vou chorando, eu espantei o Budu. Desculpa, tomei seu café. Aê! Agora comigo você vai arrumar briga. Suave, mano, cê leva pipoco. Cê acha que o legado disfarçado foi de um dia pro outro? Então não adianta você querer vir me julgar. Cê falar de fã clube, demorou, parceiro, aprenda. Não sou fã clube, eu vim para ser uma lenda. Aê, suave, pode crer. Não preciso morrer pra eles me reconhecer. Sabe por que cê vai se estagnado? Não sou conhecido pelo flow, é pela ideia e pelo meu legado. E minha mente com certeza sei que vai fluindo. Você falou mão, então se assusta. Toma resposta e ataque, vê se tá bom de açúcar. Você chorar, se a gaja vem aqui parar de terminar. Suave, mano, seu fim é glorioso. Perdeu, não deu terceiro. Terceiro! Terceiro! Você agarrou. Aê, demorou. Aê, demorou, mano. Pela plateia do terceiro round, vamos nos jurados. Nós três jurados. Meu terceiro round. Eu sempre perco embabado o terceiro. Ó, velho, vou mandar várias. Você tá de Vasco? E só avaliando os jurados. Já te ensinei como é que é. Já passei a visão pro Lisboa. Uou! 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 Cê é batalhada, Atlântico, onde rola o bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Cê é batalhada, Atlântico, onde rola o bang bang. O que vocês querem ver? Sangue! Adoro quando cê rima, remetendo o passado. Fiz sua história de fracassado, mais rápida que esforçado. Então, como um bom perdedor, então te bato de novo, isso é pelo amor. Porque eu sei quanto você pode, o quanto você é foda. Mas sempre te boto no chinelo quando é na roda. Pois sei quanto você pode, você não é capaz. Tomando pau até hoje, eu sei que você pode mais. Você é meu aliado, demorou. Pode ser um legado de um fracassado. Esse cara que corre perigo, vai pra SP e cai no Santa Cruz. Depois você fala comigo. Vai falar, nossa, também eu ganhei a aldeia. Eu também ganhei a aldeia. Suave, vai adiante. Roda no DM, no RJ e leva o tanto. Roda no DM, RJ, pode crer. Mas eu fiz uma semana, cê demorou 4 meses pra fazer. Ah! Só mostra que tem demência. O cara que faz com desleixo, demorei, mas fiz com excelência. Desleixo? Então liga pra tu, porque você é conhecido como o cara que só perde pro Dudu. Pois o que cê tá treinando, eu tenho tudo na mão. Não, não, suave, deixa eu te explicar. Agora uma parada aqui, eu tenho que contrariar. Eu vou explicar como que é conhecido o CH. Dudu foi pro Nacional, mas era pra ele tá lá. Mas não consigo passar do Dudu, então por que não tá? Toda vez que você chega, você pode voltar pra te parar. Agora o tempo passou, você não tem requisito. O tempo passou, mudou, agora eu sou o favorito. Passe de frente, rapaz. Se a galha esse ano fez por merecer e trampou mais. Olha, para a mão, barulho pra essa batalha! Aí, CH terminou, quem acha que ele foi melhor faz barulho? Quem acha que o Dudu foi superior faz barulho? Barulho pro Dudu! Barulho pro CH! Mão pro CH, mão pro CH! Mão pro CH, vou começar daqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 14, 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